Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Meu nome é Alexandre Machado. E hoje, como mais uma vez, estamos trabalhando com pallet. Vamos fazer essa linda adega aqui atrás de mim. Você vai conseguir fazer essa adega gastando pouco. Vai ver como é que eu fiquei minha madeira, o passo a passo, a medida das madeiras. Vou deixar tudo. É um vídeo rápido, fácil, bem fácil de você desenvolver em nossa casa. Não vai precisar de tantos materiais. É difícil você encontrar uma serra, lápis, prego, martelo, serrote, esse tipo de ferramenta fácil, valeu? E gastando muito pouco você consegue fazer essa adegazinha linda, ó. Você botar no seu espaço de bebida, como é que ficou? Muito bonita você dar de presente, valeu? Vamos embora lá pro vídeo, como fazer essa linda adega para sua casa, vamos lá. Vamos dar início à nossa montagem. A gente pegou um pallet. Eu paguei R$ 10 no pallet. Já desmontei o pallet todo. Eu estou fazendo uma pequena adega. Ela vai ter 55 centímetros só. Então ela é pequena. Mas você pode fazer ela de várias formas. Aqui eu estou pregando, usando os mesmos pregos que eu já tinha e que eu aproveitei também aqui, ó. Aqui eu já cortei essa madeira todinha. Eu não lixei e nem vou lixar. Eu vou queimar e também não vou deixar ela envernizada. Eu vou preferir ela crua. Você vai ver o processo que a gente vai fazer com maçarico. Muita gente não tem essa opção porque comprar um maçarico só para fazer isso é caro. Mas você pode dar uma lixada antes, passar um verniz de embuia, um verniz incolor, fica muito bonito, ou deixar natural. Vai da sua opção. Aqui eu estou terminando a parte que é a base da nossa adega. Estamos aqui montando. Mas se inscreve no nosso canal, deixa um like, compartilha aí nossos vídeos. Estamos terminando essa parte aqui de montagem da base da adega. É uma adega simples e rápida. Nessa parte aqui estou colocando o fundo, onde vai ficar as garrafas. Aqui vai ser o fundo da adega. Então, como tem um buraco no pallet, a gente está tampando um pedaço que sobrou da madeira. E vamos colocar aqui nesse espaço também aqui para fechar o fundo da adega, onde vai ficar as garrafas. Caso você queira nesse espaço também por baixo, você pode botar uns ganchos, botar um tipo de taça diferente. Eu não vou fazer hoje com as taças empenduradas, não. Vou botar elas em pezinho em cima. Você vai ver como é que vai ficar. Também é bem mais fácil para quem não tem um material apropriado. Aqui eu já cortei a lateral, é o tamanho das madeiras laterais. Já estamos fazendo a estrutura dela completa. Aqui, ó. Já vou cortar, vou começar a pregar. Como você está vendo aí. Na imagem não deu, apareceu que eu virei. Mas eu já estou pregando a parte de cima dela. Mas vai ter um outro momento aí que você vai ver ela toda montada aí direitinho, dá para você ter a noção de como é que ela ficou essa parte. Olha, eu já preguei, ficou assim, eu vou fazer do outro lado também. Deu essa falhazinha, mas doutora, em outro vídeo a gente corrige. Mas é isso aí. Você vai gostar muito, você pode vender, ganhar uma grana extra, fazer aí na sua casa, dar pro seu amigo, para sua amiga, um parente. Nessa aqui eu já botei tudo, só vou concluir aqui a lateral, botar na madeira correta para botar a parte de cima. E logo em seguida eu venho botando a parte traseira da adega, que essa é uma adega mais simples que tem, essa aqui que eu estou fazendo. Eu escolhi essa para fazer para vocês porque ela é muito simples. Ela não precisa de serra tico-tico, ela não precisa de furadeira. Então, você tem que, quando for comprar o pallet, você não compra pallet duro, aqueles pallets, quando você perguntar para a pessoa, aqueles pallets de carrega cimento, cerâmica, porque ele é duro demais, ele é para aguentar muito peso e você não vai conseguir trabalhar para dar um acabamento legal nele. Tem essa preocupação aí quando você for comprar seu pallet. Aqui eu já fiz o tamanho da medida de cima, da parte superior, para fechar a adega, para fechar o quadradozinho. Tá aqui, ó. Esse tamanho ele varia muito de adega para adega. Você pode fazer maior, pode fazer menor.
pode fazer ele diferente, com dois tamanhos desses, com mais espaço para as garrafas, com menos espaço. Você tem uma infinidade de opções. Como eu estava falando anteriormente, não compre pallet que carrega cerâmica, pallet de cimento. Quando for comprar de eu quero aqueles pallet fino, aquele branquinho. Ele é o ideal para esse tipo de serviço aqui. A madeira é mole, você consegue pregar facilmente. Se você comprar aquele outro tipo de madeira, você vai sofrer para pregar, porque é duro. E não consegue, não, e você fica desanimado, porque é ruim ele. Mas aqui, como eu estou concluindo, ó, a gente está terminando a parte de cima, já montei. Estou terminando, vou só acabar de pregar, para dar por dois lados. Como eu disse, eu estou explicando passo a passo para você ver como é. Aí, ó. Bota aqui, ó. Pregou, ó. Pronto, o fundo já tá, a carcaça da adega já tá toda pronta. Agora falta eu botar a parte traseira, que são, vou botar dois pallets e o suporte para os copos. Mas estamos aqui terminando essa etapa aqui, ó. Aqui eu tô botando a parte traseira e tô botando um gabaritozinho para ficar da mesma altura. Eu boto a altura do pallet. Eu tô botando dois pedacinhos de pallet usado, cortado, para ficar tudo da mesma altura, para não dar diferença. Aqui eu já tô pregando. Você já viu, ó. E o palletzinho tá aqui no local para deixar da mesma altura que eu quero, para ficar igual. Aí você bota o gabaritozinho, a gente chama de gabarito, só para ele regular o tamanho. Já vou tirar essa madeira daí. Tô tirando logo. Aqui tem isso também, fecha logo, você prega. Se você puder parafusar, melhor ainda, que vai parafusar dele. Rápido, parafusa tudo, porque eu tenho que fazer com prego. Quando eu disse que eu preferi fazer com prego, é porque muita gente não tem parafusadeira. E eu quero mostrar que ela tem como fazer isso. Dá para você fazer usando só prego. Ok, aqui é a madeirinha que vai ficar os copos. Eu botei o suporte, dei uma puxada nela para frente, dividi a madeira no meio, o pallet. Olha, ó, ficou salientezinho aqui para frente e os copos vão ficar bem aqui em cima. Nosso porta-copo, na mesma adega. Ó. Eu deixei a metade do pallet para frente e preguei. E agora terminando aqui, eu tô queimando a madeira com maçarico. Muita gente não vai ter isso para fazer. Então você pode pegar, usar o que? O verniz para você pintar sua madeira, deixar ela natural. Essa aqui, ó. Eu não vou envernizar, mas vou deixar ela toda queimada. Se eu quisesse dar mais um brilho nela, que não é o que eu quero fazer, eu ia passar um verniz incolor, que ficava muito bonito e sem lixar. Eu quero ela meio assim, grosseira, rústica mesmo. Olha, ela queimada. E não vou deixar aquela madeira tão queimada. Vou deixar médio a queimação dela, ó. Olha como é que tá ficando. É excelente. Fica muito bonito esse tipo de trabalho. Essa mesa aqui do lado, ó, também ela foi também toda feita nesse sistema. E é toda de pallet. Tem um vídeo dessa fazendo essa mesa. Agora ela já tá bem usada. Que eu faço muita coisa em cima dela. Vídeos... pinto, mesmo de coisa. E ela já tem aguentado, viu? Mas como eu disse, se inscreve no nosso canal, deixa um like, compartilha nossos vídeos. Vamos aqui, estamos terminando já. Tá ficando excelente esse trabalho. Adorei muito nossa adega. Você vai ver, viu já na ela feita. E agora que eu só estou concluindo a queimação dela. Mas ficam com Deus, até nosso próximo vídeo. Espero ajudar muita gente aí vendo esse vídeo aí. Valeu!